Irado, né? Os pássaros tudo solto. Oi. Barulhinho. Ali. Caraca. Aqui. Eita. Tem um nervoso ali. Esse aqui tá nervoso. Eita. Ele desceu na escada, olha lá. Lá em cima. Ai, ai. Muito legal aqui. A mãe aqui ia adorar, né, Bruno? Uhum. Com certeza. Ama pássaro. Muito bom. Qual o nome daqui? Fala aí. É... Parque de aves. Embale. Nossa amiga. Olha.